Ó, tô esperando. Aí eu faço assim. Aí aparece o pai. Espera, Luca. Espera ele falar. Aí aparece. Aí aparece o pai. Aí você faz. Tipo assim, 3 segundos cada um. Aí a mãe. Mas por o quê? Tô banquinho, não apareço. Eu não apareço. Qual vai ser? Vai ser um choque. Nossa, morreu uma família inteira gravando vídeo. Pantanal. Quê? Stories, não é hora de gravar stories. Não é. Tá um bumerangue. Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal!